Olá a todos, sejam muito bem-vindos. Hoje nós vamos montar um fantástico mini amplificador que tem potência suficiente para bater em um subwoofer de 600 watts RMS, como você pôde ver na pequena apresentação inicial, com uma boa qualidade sonora e tudo isso com apenas 3 transistores. Eu sou o Gemerson Marques do canal FVM Learning. Para montar esse amplificador, você irá precisar de 2 transistores complementares, sendo eles o 2SC5200 e o 2SA1943, um transistor BD135, 137 ou 139. Se você não tiver um desses, pode substituir por um chip 31. 2 diodos 1N4007, você também pode utilizar substitutos, como 1N4002, 4004, 4005 e etc. 2 resistores de 0.22 ohms com 5 watts de potência. Se não tiver de 5 watts, você pode colocar um de 3 watts mesmo. Um resistor de 1k ohms, um resistor de 100k ohms, um capacitor eletrolítico de 12.200 microfarads por 35 volts. Um capacitor eletrolítico de 470 microfarads por 16 volts. Utilizaremos um dissipador de calor com seus respectivos isoladores térmicos e parafusos. E iremos utilizar esse cabo de áudio e um celular antigo só para reproduzir o som. Então vamos começar. Vamos pegar o transistor 2SC5200, coloque-o do lado esquerdo do dissipador, utilize o isolador térmico e vamos fixar com o parafuso. Depois pegue o outro transistor 2SA1943, coloque-o do lado direito do dissipador, utilize o isolador térmico e vamos fixar com o parafuso. Após tudo fixado, vamos observar a ordem dos pinos desses transistores, que na sequência da esquerda para a direita, os pinos estão organizados em base, coletor e emissor, ambos os transistores complementares. Pegue os 2 resistores de 0.22 ohms, conecte cada extremidade nos emissores de cada um dos transistores, e as outras extremidades dos resistores você pode uni-los. Ficando assim, dessa maneira. Logo após, pegue o resistor de 1K e solde ele entre a base e o coletor do transistor 2SC5200. Agora pegue os 2 diodos 1N4007, solde-os em série, sendo o lado do catodo, que é onde tem a lista de marcação, direcionado para o transistor 2SA1943, ou seja, o anodo na base do transistor 2SC5200 e o catodo na base do transistor 2SA1943. Ficando assim. Pegue o capacitor de 2.200 microfarads por 35 volts, solde o positivo do capacitor na junção dos 2 resistores. Ele será a saída para o alto-falante.
Agora vamos colocar o transistor BD137. Só lembrando que a disposição dos pinos do BD137 são ele de frente para você, ou seja, onde fica a descrição do mesmo. Será da esquerda para a direita. Emissor, coletor, base. Então, como precisamos utilizar o emissor do BD137 no coletor do 2SA1943 e o coletor do BD137 na base do 2SA1943, vamos virá-lo para facilitar a soldagem. Então vamos soldar. Agora vamos pegar o resistor de 100K e soldar entre a base do BD137 e a outra extremidade na saída, onde temos o arranjo dos dois resistores de potência. Ficando assim as conexões. Vamos pegar o capacitor de 470 microfarads. O negativo do capacitor será soldado na base do transistor BD137. Essa será a entrada de áudio. E por incrível que pareça, pessoal, terminamos aqui o nosso circuito. Só vamos soldar o cabo de entrada de áudio no positivo do capacitor de 470 microfarads. Que vou colocar ele por baixo desse circuito para facilitar a visualização no vídeo. E o negativo no negativo do circuito, que está localizado no coletor do 2SA1943. E que vamos soldar um pequeno fio branco para facilitar o acesso ao negativo do circuito. Vamos soldar agora o negativo do cabo de áudio no negativo do circuito. Esse cabo aqui é o que vem da fonte de alimentação. Vamos ligar ele no positivo do circuito amplificador, que está localizado no coletor do 2SC5200. Mas vamos colocar um fio para facilitar as conexões. Vamos conectar. Pronto. Vamos pegar o nosso pequeno telefone que vai gerar o som de áudio e conectar ao cabo na saída de áudio, já configurado para tocar as músicas. Vamos colocar o alto-falante. Esse nosso alto-falante que temos é um subwoofer de 600 watts RMS de 10 polegadas com bobina dupla da Set Driver. Vamos conectá-lo em 4 ohms, configurando em série, pois ele tem duas entradas, 2 mais 2 ohms. Vamos ligar a fonte, colocamos em uma tensão de 24 volts e iremos verificar como o amplificador se comporta. E depois iremos testar o amplificador em uma nova tensão de 30 volts. Então vamos ligar. Estresse começando tudo aqui. Thank you.
Pois bem, mais um projeto concluído, ficamos por aqui, o meu muitíssimo obrigado. Se inscreva em nosso canal, curte, compartilha, se inscreva em nosso blog e nas nossas redes sociais também. Deus vos abençoe. Shalom.